agradecemos a você por mais um ano juntos de parceria e, acima de tudo, confiança em nosso trabalho. Certos que 2025 será um ano de ainda mais sucesso e realizações. Nos despedimos de 2024 gratos por todo o aprendizado e pelas bênçãos que Deus derramou sobre a nossa vida. E olhamos para o horizonte de 2025 cheio de coragem e esperança. Que este novo ano seja repleto de luz e conquistas e momentos que iluminem a nossa jornada. Agradecemos todos os momentos compartilhados em 2024. Vocês são nosso brilho e a nossa inspiração. E um feliz 2025!